Repórter Nacional. Informação com a credibilidade da Rádio Nacional. Repórter Nacional. Olá, bom dia. São 7:30 pelo horário de Brasília. Que bom ter você com a gente em mais uma edição do Repórter Nacional que está começando agora e traz os seguintes destaques. Às vésperas das eleições no segundo turno, o TSE faz apelo para reduzir abstenções. Quem ainda não baixou o e-título só tem até amanhã. E candidatos se concentram em últimas horas antes de campanha. Maioria dos ministros do Supremo vota pela reativação do Fundo Amazônia. Elon Musk conclui compra do Twitter e demite executivos. Hoje é sexta-feira, 28 de outubro de 2022. Bom dia, Monique Castilho. Bom dia, Miguelzinho Martins. Bom dia, Priscila Mazenotti. E é claro, na reta final das eleições, a gente já começa com elas. Eleições 2022. Então, Priscila, tá chegando, hein? Já é depois de amanhã. Já é depois de amanhã, né, Monique? Bom dia pra você, Miguelzinho, e também pra quem acompanha a gente. Vamos fazer, então, um balanção disso tudo, gente? Primeira coisa, baixar o e-título. Quem não baixou pro primeiro turno ainda pode baixar, né? Até amanhã. A gente lembra que no domingo ele vai estar bloqueado para baixar, não para acessar, claro, né? Lá você tem todas as informações, local de votação para quem ainda tem alguma dúvida, zona eleitoral. E uma coisa bem interessante também que tem nesse aplicativo é que você pode fazer a sua justificativa de voto, tá? Quem não vai votar precisa justificar. Tem 60 dias para fazer essa justificativa, paga ali uma taxa de R$ 3,51, caso não justifique, né? Mas assim, o interessante é que se você estiver fora da sua área de votação, estiver viajando, por exemplo, a recomendação é para que você faça essa justificativa logo no domingo, porque o próprio celular já pega ali a sua localização. Isso é muito bacana. Já diz que você está fora da sua área, então não precisa depois apresentar documento nem nada, só pelo GPS ali do celular, pelo aplicativo, já fica justificado que você não votou. Mas isso se feito no domingo, claro, porque precisa pegar ali o local aonde você está fora. Aliás, da sua área. Falando em domingo, várias cidades vai ter transporte público gratuito. Pois é, esse é outro ponto. A gente vai ter todas as capitais e várias outras cidades terão aí transporte público gratuito no domingo. O Supremo Tribunal Federal liberou, disse para os governadores, olha, vocês podem oferecer esse transporte de graça que não vai ser crime eleitoral. Por quê? Para que as pessoas, de fato, compareçam às urnas, né? A gente teve aí no primeiro turno 20 e poucos%, quase 21% de abstenção. Inclusive, ontem, o ministro Alexandre de Moraes, que é o presidente do Tribunal Superior Eleitoral, na última sessão presencial antes das eleições, ele fez um apelo para que as pessoas compareçam às urnas, de fato, para reduzir aí essa abstenção que a gente teve no primeiro turno. Vamos só lembrar, então, no domingo, às 8 da manhã, as urnas abrem, de 8 da manhã às 5 da tarde, horário unificado aqui de Brasília, então quem mora em outras localidades que tem outro fuso horário precisa ficar atento, é 8 horas de Brasília. Pode ir de bermuda, né? A gente, um dos campeões aí de pesquisa no Google no domingo foi, pode votar de bermuda? Pode, gente, pode votar de bermuda, só não pode, claro, votar de biquíni sem camisa, né? Colocar ali uma até roupa. Até regata pode, né, Pri? Até regata pode, desde que seja uma roupinha mais ou menos ali pra votar. Quem não votou no primeiro turno pode votar. Quem não votou no primeiro turno pode votar no segundo turno. E deve votar no segundo turno, exercer a democracia. Deve votar no segundo turno. A gente tem aí, vamos votar todo mundo para presidente, para governador em 12 estados. Sim, sim. Então, são poucos números, deve ser rapidinho, mas assim, quem fica nervoso, quer, pode esquecer, ah, governador, qual o número para presidente? Anota no papelzinho, anota na mão, leva a colinha ali rapidinho. Não pode manifestação, mas você pode ir com a camiseta, com adesivo, tranquilamente, com calma, votar e depois acompanhar ali o resultado. Últimos dias de campanha, ontem os candidatos tiveram agenda intensa, né? Última quinta-feira, Jair Bolsonaro passou o dia no Rio de Janeiro, na Baixada Fluminense, à noite participou daquela live tradicional, já falou de vários assuntos, fez um balanço, expectativa para domingo. Lula deu uma entrevista para uma rádio, falou também de diversos assuntos, inclusive educação, depois divulgou uma carta ali, carta para o futuro do Brasil, uma carta com 13 pontos aí de propostas, 9 páginas tem esse documento. Priscila, obrigada pela sua participação, e já que estamos falando em
agenda, para hoje nada de compromissos oficiais. Tanto Jair Bolsonaro quanto Lula devem se concentrar no debate que será transmitido no fim do dia pela TV Globo. E chegou o momento de irmos até Paris, Cidade Luz, estúdios da Rádio França Internacional. Quem está conosco nos estúdios é a nossa Adriana Moisés. Ela que nos traz os destaques do que acontece pelo mundo hoje, falando da compra do Twitter pelo magnata Elon Musk. Bom dia, Adriana. Bom dia, Miguelzinho. Após aí uma batalha comercial de 9 meses, o bilionário Elon Musk concluiu a compra do Twitter por US$44 bilhões. O pássaro está livre, comemorou o fundador da Tesla e da SpaceX, mas em Bruxelas, aqui na Europa, o comissário para o mercado interior do bloco, Thierry Breton, reagiu a esse entusiasmo, dizendo que na Europa o pássaro irá voar respeitando o regulamento imposto às redes sociais, um regulamento que é bem mais rigoroso no controle de conteúdos misóginos, racistas, xenófobos e de fake news. A primeira decisão de Elon Musk, o homem mais rico do mundo, foi demitir os principais diretores da rede social. Ele também tentou tranquilizar os anunciantes ao declarar que pretende permitir a expressão de todas as opiniões sem tornar o Twitter uma plataforma infernal, onde tudo seria permitido. Entretanto, muitos analistas aqui na Europa temem realmente um menor controle de desinformação, principalmente nos Estados Unidos, há poucos dias das eleições de meio de mandato, em 8 de novembro. O retorno do ex-presidente Trump ao Twitter também é uma questão em aberto. A gente deve lembrar que Trump foi expulso da rede social em janeiro de 2021 devido ao apoio à violenta invasão do Capitólio. Segundo as pesquisas de intenção de voto, os republicanos devem impor um revés aos democratas nessa eleição de 8 de novembro e reconquistar a maioria na Câmara dos Representantes e no Senado. A questão é saber que papel Elon Musk e o Twitter vão ter aí nos próximos dias até a votação, Miguelzinho. Adriana, e a surpresa dos cientistas da NASA envolvendo Marte? Conta pra gente. Olha, os cientistas da NASA que estudam o planeta vermelho tiveram uma surpresa ao descobrir que o impacto de um meteorito em Marte em dezembro do ano passado abriu uma cratera que posteriormente revelou a presença de gelo. E é essa presença de gelo numa latitude observada pelos cientistas que poderia ser muito útil para futuros exploradores, explicou a diretora de Ciências Planetárias da NASA. Esse fenômeno de observação de Marte, todas as imagens e também o que os cientistas puderam ouvir, eles conseguiram ouvir som do planeta vermelho, né, do impacto desse meteorito, foi detectado pela sonda americana InSight, Miguelzinho. Ok, obrigado, Adriana Moisés. Bom trabalho, bom dia. Repórter Nacional. Ministro Alexandre de Moraes, do Supremo Tribunal Federal, decretou a prisão preventiva do ex-deputado Roberto Jefferson. Sobre esse assunto, nós vamos ao vivo à capital fluminense falar com Cláudia Boyunga. Cláudia, essa prisão preventiva ainda é sobre aquele caso das granadas e tiros contra a Polícia Federal no domingo? Bom dia, Monique. Bom dia, Miguelzinho. Isso mesmo. A prisão, o Jefferson foi preso no último domingo em flagrante e essa prisão agora foi convertida em prisão preventiva. Na determinação, o ministro Alexandre de Moraes afirma que essa é a única medida razoável, adequada e proporcional para a garantia da ordem pública com a cessação de prática criminosa reiterada. Moraes classificou o episódio do último domingo como um gravíssimo cenário de violência quando Jefferson iniciou um verdadeiro confronto de guerra contra a Polícia Federal, nas palavras do ministro do Supremo Tribunal Federal. Jefferson reagiu com tiros de fuzil e granadas quando policiais federais foram até a casa dele cumprir
a conversão de uma ordem de prisão para prisão em regime fechado. Ele estava, até o momento, em prisão domiciliar desde de janeiro desse ano. Jefferson atirou na direção dos policiais. O carro da Polícia Federal ficou cheio de marcas de bala e dois policiais federais ficaram feridos. Jefferson estava preso no inquérito das milícias digitais desde agosto do ano passado e, como eu falei, desde janeiro, em prisão domiciliar. O cenário foi considerado ainda mais grave pelo ministro Alexandre de Moraes, porque, segundo palavras dele, foi encontrado um verdadeiro arsenal bélico na casa de Jefferson em Levi Gasparian, no interior do estado do Rio, com fuzil, granadas e mais de 7 mil cartuchos de munição na casa do ex-deputado. Foi instaurado, nesse caso, um inquérito policial por flagrante delito de 4 tentativas de homicídio qualificado. Jefferson está preso em Bangu 8, presídio de segurança máxima aqui no Rio de Janeiro, na zona oeste da capital. Eu volto com vocês. Repórter Nacional. E vamos até São Paulo falar com Júlia Ballarini, porque ela tem informações sobre a vacinação infantil contra a Covid. É que ontem chegou aqui no Brasil a primeira remessa da Pfizer para quem tem entre 6 meses e 3 anos de idade. Júlia, bom dia. São quantas doses? E nesse primeiro momento, qual será a prioridade na aplicação? Bom dia, Miguelzinho, Monique, e a você também que está nos assistindo. Serão 1 milhão de vacinas contra a Covid-19 para crianças de 6 meses a 3 anos de idade com comorbidade. Essa é a recomendação do Ministério da Saúde. Os imunizantes pediátricos são produzidos pela Pfizer e autorizados pela Anvisa. Essas doses chegaram no Aeroporto Internacional de Viracopos, que fica em Campinas, no interior do estado de São Paulo. Agora, essa remessa vai passar por uma análise do Instituto Nacional de Controle de Qualidade nos próximos dias. As orientações e distribuição para aplicar as vacinas serão feitas proporcionalmente em todos os estados e Distrito Federal. Vale dizer que, com o fim da emergência saúde pública de importância nacional, a ampliação dessa faixa etária ainda será avaliada pelo Sistema Único de Saúde, o SUS. Eu volto com vocês aí no estúdio. Obrigado, Júlia. Ainda em São Paulo, vítimas indiretas da violência contra a mulher. Estamos falando de crianças que ficam órfãs depois de perder a mãe por causa do feminicídio. Agora elas podem receber uma pensão paga pela prefeitura. É o que nos conta Eliane Gonçalves. Órfãos e órfãs de vítimas de feminicídio vão ter direito à pensão em São Paulo. A Câmara de Vereadores de São Paulo aprovou por unanimidade o projeto de lei que cria o Auxílio Amparar. Foram 47 votos favoráveis e nenhum contra. O auxílio vai pagar até um salário mínimo a crianças e adolescentes que perderam as mães vítimas do feminicídio, o assassinato de mulheres, pelo fato de elas serem mulheres. O projeto já tinha sido aprovado em primeiro turno no começo do mês. Com a votação em segundo turno nesta quarta-feira, só falta a sanção do prefeito de São Paulo, Ricardo Nunes, para a lei entrar em vigor. O valor mínimo do benefício só vai ser definido com a sanção do prefeito. Mas os critérios de quem pode ter direito aos recursos já estão definidos. Podem receber o auxílio crianças e adolescentes menores de 18 anos que morem na capital paulista, matriculados em instituições de ensino e inscritos no CadÚnico. Os beneficiários também devem estar sob guarda oficializada, seja sob cuidados de uma família acolhedora, tutela provisória ou inseridos na própria família. Em qualquer um dos casos, a renda dessas famílias não pode passar de 3 salários mínimos por mês. Para continuar como beneficiário, é preciso manter o calendário de vacinação em dia e ter frequência escolar mínima de 75%. Mas se a criança ou o jovem cometer algum crime ou ato infracional, perde o direito ao pagamento. Entre 2020 e 2021, só no estado de São Paulo, 315 mulheres foram vítimas de feminicídio. O benefício atende uma reivindicação do Ministério Público de São Paulo à Prefeitura, que apresentou o projeto de lei à Câmara Municipal. Da Rádio Nacional em São Paulo, Eliane Gonçalves.
agora, meio ambiente. É que o Supremo Tribunal Federal formou maioria dos ministros e já votou pela reativação do Fundo da Amazônia. Quem tem os detalhes pra gente? Ana Lúcia Caldas, que está aqui no estúdio. Ana, bom dia. Bom dia, Monique, Miguelzinho, bom dia a todos. Pois é, 7 ministros acompanharam, então, aí o voto da relatora Rosa Weber, favorável, né, à ação apresentada pelo PSB, PT, PSOL e Rede Sustentabilidade, em que eles questionam justamente a interrupção de novas ações decorrentes da extinção do Comitê Técnico e do Comitê Orientador do Fundo da Amazônia. O Fundo da Amazônia, a gente lembra aqui, foi proposto pelo governo brasileiro em 2006, na COP12, lá em Nairobi, e visando justamente a contribuição voluntária de países em desenvolvimento para o controle aí dos gases do efeito estufa, né? Que são resultantes, então, do desmatamento e da degradação das florestas. A ministra Rosa Weber, relatora da ação, como a gente disse assim aqui, entende que as alterações promovidas, então, no formato do fundo desde 2019, com a extinção unilateral desses comitês e sem a criação de um novo mecanismo que substituísse, então, os comitês, impediu o financiamento de novos projetos, o que representa omissão do governo em seu dever de preservação da Amazônia. Os contratos de doação celebrados entre o BNDES e os doadores prevêem expressamente a existência da governança que era realizada por meio do COFA e do CTFA, os quais, conforme mencionado, foram extintos pelo Decreto 9.759 de 19. Dessa forma, sem prejuízo da inquestionável prerrogativa do governo brasileiro de promover alterações em atos normativos de sua competência, a extinção destes comitês alterou as condições nas quais os contratos foram celebrados e pode ensejar a suspensão do uso dos recursos e/ou a devolução aos doadores daqueles não utilizados. Então, o entendimento aí foi acompanhado pelos ministros André Mendonça, Alexandre de Moraes, Edson Fachin, Luiz Roberto Barroso, Luiz Fux e Dias Toffoli. O único voto contrário foi o do ministro Nunes Marques, que ele argumentou o seguinte, que o governo exerceu uma opção política legítima em relação aí ao Fundo Amazônia e que não caberia ao judiciário interferir no caso. Bom, o julgamento vai prosseguir na semana que vem, na quinta-feira, né? Quarta é feriado, e a gente, é claro, vai acompanhar. Tá bom, muito obrigada, Ana. Economia. As contas públicas registraram em setembro o melhor resultado para o mês dos últimos 12 anos e o sexto melhor desde o início da série histórica em 1995. É o chamado superávit primário. O repórter Lucas Por Deus Deon traz agora os números. As contas públicas do governo brasileiro fecharam setembro com superávit primário de quase 11 bilhões de reais. Este é o melhor resultado para o mês dos últimos 12 anos. Em setembro do ano passado, o governo registrou um saldo negativo de 590 milhões de reais. Os dados foram divulgados nesta quinta-feira pelo Tesouro Nacional. O chamado resultado primário é o saldo das contas públicas sem contar com as despesas com a dívida pública. Esse saldo positivo em setembro foi motivado por um aumento de 6% das receitas líquidas, isso já descontada a inflação, e uma redução das despesas de 1%, tudo em comparação com setembro de 2021. O secretário do Tesouro Nacional, Paulo Valle, ressaltou que a redução da despesa com a pandemia e o aumento da receita devido à elevação dos preços de matérias-primas no mercado mundial estão entre as razões para a melhora nas contas públicas. Realmente, esse ano foi um ano que teve muita receita extraordinária, né? Basicamente devido ao impacto do preço do petróleo, devido à guerra, se agravou esse cenário. Então, realmente, a gente teve uma arrecadação, tanto de dividendo da Petrobras, quanto de exploração de recursos naturais, superior, historicamente alto, quanto concessões e permissões, que é outro ponto que foi extraordinário esse ano, devido à Eletrobras. A Eletrobras foi 25 bi. Com esse resultado, o governo acumula de janeiro a setembro um superávit primário de quase 34 bilhões de reais,
enquanto que no mesmo período de 2021 foi registrado um déficit de R$ 81 bilhões de reais. A Secretaria do Tesouro Nacional espera fechar o ano com a dívida pública custando 74% do PIB, o Produto Interno Bruto, ou seja, 4 pontos percentuais a menos que no final de 2021. Da Rádio Nacional em Brasília, Lucas Por Deus Leão. Substituir veículos antigos e poluentes por outros mais novos e que emitem menos gases nocivos ao meio ambiente. Esse é o objetivo do programa Frota Mais Verde, lançado recentemente pelo Ministério do Meio Ambiente. A ideia, segundo o ministro Joaquim Leite, é tirar de circulação cerca de 900 mil caminhões fabricados há mais de 30 anos e 26 milhões de automóveis que saíram da linha de produção antes de 2013. Em entrevista ao programa A Voz do Brasil, dessa quinta-feira, Leite explicou como o governo pretende estimular a renovação da frota de veículos. A ideia é um bônus para você sucatear aquele veículo que tem mais de 30 anos, você criar um fundo garantidor para dar crédito e juro barato para aquele autônomo, para aquela pessoa poder comprar um veículo mais moderno, mais novo e com certeza muito menos emissor, com muito menos impacto ambiental. Esse programa será um dos que o Brasil vai levar à Conferência das Nações sobre Mudanças Climáticas, a COP27, né? Em novembro, no Egito, segundo o ministro. A ideia é apresentar o país como um grande fornecedor de energia verde. Esportes. Bruno Mendes traz as informações de mais uma rodada do Brasileirão e a final da Taça Libertadores amanhã. Vamos conferir. No complemento da 34ª rodada do Campeonato Brasileiro, 4 jogos, o Fortaleza venceu o Coritiba por 3-1, o São Paulo bateu o Atlético Goianiense 2-1, o Atlético Mineiro passou pelo Juventude rebaixando o time gaúcho 1-0 e o Cuiabá venceu o Avaí por 1-0. Série B do Campeonato Brasileiro, o Cruzeiro venceu o Novo Horizontino por 4-1, o Vasco não conseguiu acesso matematicamente porque perdeu em casa para o Sampaio Correia por 3-2. Nesta sexta-feira, 5 jogos movimentam a Série B: Bahia e Guarani, Londrina e Ituano, Sport e Operário, Tombense e Grêmio, Ponte Preta e Criciúma. E neste sábado, a Rádio Nacional transmite a grande final da Taça Libertadores da América. Flamengo e Atlético Paranaense decidem a competição em jogo único na cidade de Guayaquil, no Equador. O zagueiro do Flamengo, Davi Luiz, usa a experiência de ter perdido no passado para o Palmeiras para não vacilar diante dos paranaenses. Para mim é também uma segunda oportunidade, grande oportunidade, de estar disputando o maior título da América, tentar conquistá-lo. Coisa que não conseguimos o ano passado, mas tivemos a maturidade o suficiente para entender que muita coisa a gente tinha feito de bom para tentar voltar nessa final novamente, foi o que a gente fez. E agora é viver essa oportunidade com a mesma ambição que a gente vive todos os dias de tentar conquistar títulos. Já o atacante Pablo mantém a confiança por um título do Furacão. Primeiro, muito feliz de ter chegado em mais uma final tão sonhada, tão esperada. Depois de longos 17 anos, vivenciar tudo isso é significante demais, não só para mim, mas para todos os meus companheiros. Foi difícil chegar até aqui, mas lá no começo a gente falou que seria um sonho e esse sonho está muito próximo. A bola rola para Flamengo e Atlético às 5 da tarde, horário de Brasília. Os cariocas querem o tri do torneio, os paranaenses, a primeira conquista. Da Rádio Nacional em Brasília, Bruno Mendes. Uma reflexão sobre o racismo. O perfil de uma mulher negra cuspindo espadas de São Jorge. Essa é a imagem da nova bandeira do mar, o Museu de Arte do Rio, que foi hasteada nessa quinta-feira. Com isso, o museu quer provocar, como a gente disse, reflexões sobre racismo, lugar de fala dessas mulheres e a ancestralidade afro-brasileira, inspirada pelo conceito de pretuguês da filósofa negra Lélia Gonzalez. A obra foi criada especialmente para o mar pela artista também negra Rosana Paulino. O pretuguês, para Lélia, é o jeito de falar simples do brasileiro, uma mistura das línguas africanas dos escravizados que vieram para o Brasil com o português de Portugal. Segundo Rafael Calu, diretor e chefe da representação da Organização dos Estados Ibero-Americanos no Brasil, que faz a gestão do museu, a nova bandeira quer reforçar esse pretuguês como o lugar onde a mulher negra fala e onde ela se posiciona. Ele também destacou os simbolismos da bandeira em uma região que ficou marcada pela escravidão. Miguelzinho, e no segundo semestre de 2023, o mar terá nova bandeira. Para o próximo ano, um dos principais assuntos a serem abordados pelo museu será o funk.
São 7 horas e 54 minutos. Ficamos por aqui com esta edição do Repórter Nacional. Com compromisso, estamos juntos na próxima segunda-feira, às 7h30 da manhã. Isso, e no domingo, já você já sabe, nós teremos uma programação na Rádio Nacional e na TV Brasil cobrindo as eleições. Então, fique com a gente. Uma ótima sexta-feira para você. Aproveite bem o seu dia. Uma excelente sexta-feira e um ótimo fim de semana. Tchau, tchau. Repórter Nacional. Informação com a credibilidade da Rádio Nacional.